Aí galera, você tá vendo um grupo aí de pessoas no barquinho alegres cantando? E tá vendo outro barquinho voltando, de pessoas mais sérias. Isso aí é uma boa ideia para se plantar em Recife, no Brasil. Mas eu não estou em Recife. Onde será que eu estou? Não estou em Veneza. Um canal. Cheiro de marihuana no ar. Então já deu para descobrir onde estou. Ou ainda não. Olha aí outro barquinho voltando. São 9 horas da noite e o tráfego é intenso aqui. De barquinhos que vão, barquinhos que vêm. Outro barco ali voltando. Bom, galera, aqui é Ivan Firmino em mais uma viagem noturna. Dessa vez é noturna pelas ruas de Amsterdã. Muito bem, eu estou onde sentou aí o casal do filme A Culpa é das Estrelas. Olha que bacana. Eles sentaram de dia, né? Eu estou sentando à noite. Olha aí o barquinho, outro barquinho. Olha que bacaninha, 15 euros. Se você estiver aqui em Amsterdã, quiser andar nesse barquinho. Ele está parando um pouquinho agora para mostrar para a galera onde é a casa da Anne Frank House, onde ela ficou escondida durante a época que Hitler queria detonar todo mundo que não fosse alemão. Esse é o barquinho que você pode pegar, que sai lá do porto. A cidade é rodeada de canais, ciclofaixa é 200%, não é 100% não, 200% da cidade é de ciclofaixa. Bom, essa casa que está em reforma é a casa de Anne Frank House. Foi aqui que ela se escondeu durante a época da guerra, olha aí ó. Anne Frank House. Quem diria que Ivan Firmino iria estar no cenário do filme A Culpa das Estrelas e num lugar histórico, né? O lugar da Anne Frank House. Você já conhece a história de Anne Frank House? Muito bem. Ivan Firmino mostrou aí pra vocês a casa de Anne Frank House. Olha aí. Tá escuro. Esse é o mapa. Canal, legal, né? Muito bonito, é lindo demais. As lentes da câmera não conseguem mostrar o quão lindo é Amsterdã, na Holanda. É muito legal, esses barcos indo e vindo, é show, é muito bacana também. Bicicleta aqui, eu acho que tem 3 milhões de bicicleta. Já andei de bicicleta hoje por Amsterdã, muito bacana. Com um holandês que sabe falar um pouco de português, é o Paco. Tá em uma das filmagens que eu fiz. Nessa ciclofaixa passa táxi. E aí, do lado da casa de Anne Frank House, nós temos um museu da Anne Frank House. Foi aqui, exatamente aqui, que você viu no filme que eles entraram e subiram, aí ó, canalzinho que quando eles saíram eles sentaram. Então foi aqui que eles entraram e subiram as escadas até o último andar e lá em cima deram aquele beijo que você se emocionou no filme A Culpa é das Estrelas, que ela chegou lá em cima toda ofegante e abraçou e beijou o rapaz. Bacana, né? Ivan Firmino na casa de Anne Frank House, no museu de Anne Frank House. É. E a culpa não é das estrelas por eu estar aqui. Nem dá pra me ver direito, né? Deixa eu ver aqui uma coisa. Ah, muito bem. Aí ficou legal, né? Então tá bom. Tchau, galera. Até a próxima. Fui.